Feio, meu feio.
extra, valente. Caramba, do No way, no way. Mano, que feio isso. Não fica esse drop. Oh, what? Na vida! Eh? Tá de diz, mano. Está na vida. Ah, é frio, eu não sei se eu vou com isso. Ou será que não? Se eu vivo. Fica aqui esperando. Olha, 12kills, mano. 12kills.